Oi, criançada! Tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo com mais um ateliê de artes. Vocês estão lembrados do que eu pedi para vocês na nossa última aula? Para vocês utilizarem o binóculo, observando os pássaros no jardim. Eu fiz isso e vou compartilhar com vocês o jeito que eu achei para registrar, porque eu adorei. Vocês querem descobrir que jeito foi esse? Para isso, nós vamos precisar de uma embalagem de isopor, um pincel, uma caneta e uma tinta. Nosso primeiro passo é desenhar o passarinho que vocês encontraram. Depois de feito o desenho, nós vamos utilizar o pincel com a tinta. Vamos lá? Dando leves pinceladas sobre o desenho. Quando vocês estiverem com o desenho todo pintado, é hora de vocês virarem o isopor colocando sobre a folha, pressionando o isopor para baixo. Aperta, aperta. Vamos lá descobrir qual foi o pássaro que a professora Raíssa encontrou? Vocês já sabem? Vocês conseguiram ver por aí? Vamos lá! Olha só! Foi um tucano! Que legal! Olha o tamanho do bico desse tucano! Eu espero que vocês tenham gostado da atividade. Fiquem aí! Um grande beijo e aproveitem para fazer com o papai e com a mamãe e mandar fotos. Estarei aguardando ansiosa. Um grande beijo e até breve!